Pessoal, vocês sabem que o Tribuna da Massa acompanha os casos que mexem com o setor policial em toda a região oeste do Paraná. E o nosso jornalismo de Cascavel não deixa passar nada batido também, assim como as nossas equipes aqui da fronteira. Homem é preso, suspeito de homicídio. Ele estava jogando bola quando foi surpreendido pela polícia. A Cristiane Guimarães, ela traz os detalhes agora pra gente. Quer dizer que ele estava jogando um futebol de boa e foi surpreendido pelos homens? Conta pra nós, Cris. Exatamente, viu, Flávio? Estava bem tranquilo, tinha certeza da impunidade, estava numa partida de futebol, mas o jogo teve de ser interrompido pela arbitragem e dessa vez por um motivo inusitado. A polícia aguardava para cumprir o mandado de prisão desse suspeito de ter matado um rapaz lá no Jardim Esmeralda, em Cascavel, crime que aconteceu no dia 10 de julho. De acordo com a investigação, a vítima, Michael Graef, estava em casa quando foi chamado pelo nome no portão da residência. Ele saiu na frente da casa e foi alvejado por pelo menos 3 tiros. O autor do crime foi identificado pouco tempo depois, a polícia já tinha aí a identificação, mas seguia na investigação com o objetivo aí de conseguir o mandado de prisão preventiva, que foi expedido pela justiça e foi cumprido imediatamente. O homem estava nessa partida de futebol, o jogo foi interrompido, ele saiu de campo algemado e foi levado para a delegacia de Cascavel. Ele ainda vai ser ouvido, vai passar também pelo exame de corpo de delito e vai cumprir aí a prisão preventiva na cadeia. De acordo com a investigação, o motivo do crime seria uma dívida entre a vítima e o suspeito. A vítima já tinha passagens por receptação, por importunação sexual, mas a polícia acredita que o motivo do crime tenha sido realmente uma dívida entre os dois. Ah, agora ele vai ver com quantos paus se faz uma canoa. Vai ficar guardadinho um tempo, hein? Obrigado, Cris, pela sua participação de novo aqui com o nosso querido André Garcia, ao vivo para o Tribuna.